Colégio Clarice Lispector realizou a 19ª edição da Feira do Conhecimento com o tema A Arte Através da História, um percurso na construção social, com várias atividades de relevância e contribuições na execução das propostas pedagógicas da escola. Pegar um tema específico e a partir desse tema a gente desmembrar em subtemas e os alunos realizarem as pesquisas. Então, cada turma tem uma pesquisa direcionada, isso engrandece o conhecimento e hoje a gente socializa para toda a comunidade, desde a educação infantil até o terceiro ano do ensino médio, todas as pesquisas que os nossos alunos realizaram. Então, assim, é algo muito envolvente, algo que ajuda muito, assim, os alunos a conhecerem a temática de forma bem mais aprofundada. Envolve os pais, é muito bonito ver os pais ajudando os filhos a construírem suas maquetes, suas roupas, suas vestimentas para vir fazer uma apresentação no colégio. Então isso nos engrandece muito. Nossos alunos, depois de 3 anos sem participar de uma feira, 2 anos da pandemia e o ano passado também, no período que nós queríamos realizar a feira, tínhamos também muito caso, então foi preciso postergar. Então este ano, assim, só temos que agradecer a Deus a oportunidade de estarmos vivendo os nossos projetos de forma bem intensa e com a participação dos nossos professores, alunos, alunas e dos senhores pais. A Feira do Conhecimento faz com que sejam abordados vários temas e vivenciados pela comunidade escolar. O incentivo à pesquisa, ele é fundamental para a criança, desenvolve a criatividade, desenvolve as descobertas e os leva para um novo caminho, né, que é a pesquisa. Então, por mais que ele esteja no 6º ano, né, que é o fundamental, eles desenvolvem essa criatividade, essa criticidade em busca de novos conhecimentos e novas pesquisas. A feira é composta por trabalhos desenvolvidos pelos estudantes do colégio, envolvendo desde turmas da educação infantil a estudantes do ensino médio. A gente ensaiou muito, foi praticamente 1 mês. Fizemos várias coisas, cartazes, então é bem importante. Eu acho importante porque assim a gente testa as nossas habilidades de tanto trabalhar em conjunto, tanto de apresentar isso para várias pessoas, para um público que a gente não está acostumado a ver antes. A Feira do Conhecimento como projeto de pesquisa, bem como sua contribuição para a real valorização do aluno, abre portas para o desenvolvimento educacional. Centenas de alunos participaram da Feira do Conhecimento, trabalho visto por todos os participantes como de extrema relevância e instrumento de ação pedagógica. É uma viagem maravilhosa, é muito corrido, tá? Não vou negar, sempre foi, né? Todas as feiras foram muito corridas aqui, muito trabalho. Mas os alunos, eles são levados, né, incentivados a pesquisar, a buscar, entendeu, mais conhecimento sobre, né, o conteúdo que vai ser apresentado e acaba dando certo no final, né? As salas estão maravilhosas, é uma verdadeira viagem, entendeu, que você faz aí através da arte, porque a arte, ela faz parte da história, elas estão interligadas, estão integradas e faz parte também, né, da sociedade. A feira foi um verdadeiro universo da criatividade dos alunos. Música.